Só que olha, bem mais prático. Você acha que é como um banho? Olha, daí vai parecer com ele mais rápido do que eu. Ai, você acha que você é mais rápido do que o alemão? Você aprovou a papeneira? Olha, quase que sim. Você gostou da papeneira? Bom. Você aprovou? Aprovadíssimo. Pra repassar a cocheira, era boa? Eu queria mandar um beijo de minha mãe e do meu pai.